Aí, cara, beleza? Fra Aurelio aqui. No vídeo de hoje, vamos falar sobre o curso de serralheiro. Beleza? Inscreva no canal. Cara, beleza? Escuta, para toda profissão que você queira aprender, não importa se for eletricidade, informática, canalização e serralharia, você tem que gostar do que você faz, gostar da profissão, beleza? Gostar da profissão significa aprender todos os dias, investigar para poder melhorar sempre, porque um bom profissional é aquele que aprende todos os dias, beleza? Olá, dica do Fra Aurelio, beleza? Procure sempre honrar o compromisso. Isto é, sempre que você fizer um orçamento de obra, principalmente serralharia, procure entregar no prazo combinado. Quando o cliente está satisfeito, vai ganhar mais um cliente. Mas se o cliente estiver insatisfeito, perde mais de 2 clientes. Porque o cliente não vai indicar você, caso você não entrega o prazo combinado. Beleza? Então, não importa se você for profissional ou está a começar agora. O prazo combinado é essencial, beleza? Exemplo aí, quando dá um orçamento de soldar uma porta e você demora muito com aquela porta, é claro que quando o cliente tiver uma obra mais grande, não vai te chamar. Por quê? Não vai te chamar por quê?
porque só uma porta demoraste muito. Imagina uma marquise acabar um ano, beleza? É isso aí. Quando você entrega no prazo combinado, o cliente te indica pro amigo dele, e aí você vai formando carteira de cliente, beleza? É Fraurelio Construção.